Uma sede liberal da sua árbitro geral. Pedimos que compareça também a cerimônia de premiação. Arthur Cunhalessa, Pedro Pera, Gabriel Silva, Beatriz Acarim, Ludmila Sampaio, Clara Borges Vilela, Ana Samanigo, Gabriela Silveira Menezes. Pedimos a todos os atletas que compareçam já a cerimônia de premiação. Aí caiu! Caiu! Vamos! Aí, caiu!